É de grande importância para um país em desenvolvimento como o Brasil que os números de diplomas de ensino superior sejam grandes entre a população. Por isso, métodos como o e-learning vem ganhando destaque no ensino brasileiro. E você vai saber agora um pouco mais sobre esse assunto no programa de hoje. Está começando o Pedagogia em Ação. A educação à distância, vamos considerar aqui como sendo a educação onde você tem os conteúdos são disponibilizados por diferentes mídias, né? O conteúdo ele é sistematizado, ele é organizado e é disponibilizado por diferentes recursos, que podem ser os mais diversos, desde rádio, televisão, mídia impressa, online, podem ser vários tipos de recursos. E o que caracteriza a educação à distância é que o transmissor da informação ele está distante, ele não está presente fisicamente, mas ele existe. A educação à distância não é um tipo de educação onde você não tem a presença do professor ou não tem a presença do transmissor do conteúdo. O curso online é uma derivação do ensino à distância por correspondência, né, que acontecia no Brasil há bastante tempo atrás e com as ferramentas da internet, isso foi bastante facilitado, né? Porque hoje em dia a gente tem várias ferramentas com comunicação instantânea. O conceito de learning, ele pode incluir a comunicação à distância. Você tem um e-learning que pode ser online, por exemplo, uma turma de professores e alunos interagindo por meio de comunicação à distância, mas você pode também ter um e-learning que é offline, ou seja, uma pessoa na frente do computador aprendendo com materiais didáticos digitais que não precisam necessariamente estar na internet, podem estar num CD-ROM, por exemplo. Então, e-learning é um nome genérico que designa qualquer tipo de aprendizagem por meios eletrônicos, que podem ser ou não online, por meio de comunicação à distância. Ele é muito usado nas empresas. O e-learning, mas não só nas empresas, você pode usar o e-learning também, uma modalidade de educação, que você use o e-learning, mas você pode usar também no meio acadêmico. Se você estiver usando somente um meio virtual, sem apoio, você pode estar dando um curso de extensão que tem essa característica. São grandes os desafios, e vale lembrar que ainda há preconceito com o ensino à distância e falta de tecnologias em algumas partes do país. Para que o sistema funcione, basta trabalhar para desenvolver e aperfeiçoar as ferramentas, usando como exemplo países onde essa modalidade de ensino passou a ser uma opção para muitos alunos. Até o próximo programa, tchau!